tá na praia, vai cercando, vai remando. Aí galera, onde é que a gente tá indo, filha? Subir o arrastão de Tainha. O arrastão de Tainha. Arrastando na cadência do mar. A tainha chegou, vamos comemorar. Vamos fazer uma festa, pedindo pra ela sempre voltar. Puxa essa rede que o peixe vem aí, faz o chumbo e a cortiça, não deixa ele fugir. Puxa essa rede que o peixe vem aí, faz o chumbo e a cortiça, não deixa ele fugir. Puxa essa rede que o peixe vem aí, faz o chumbo e a cortiça, não deixa ele fugir. Puxa essa rede que o peixe vem aí, faz o chumbo e a cortiça, não deixa ele fugir. Desce a canoa que o peixe tá na praia, vai cercando, vai remando, deixa que ele saia. Desce a canoa que o peixe tá na praia, vai cercando, vai remando, deixa que ele saia. Então, vamos puxar a rede, arrastando na cadência do mar. A tainha chegou, vamos comemorar. Vamos fazer uma festa, pedindo pra ela sempre voltar. Puxa essa rede que o peixe vem aí. E aí a Lívia, que é muito sustentadora. Uma tainha! Ganhamos uma tainha fresquinha para levar para casa. Agora é só limpar, né? Coisa simples, um apartamento bem tranquilo. A mamãe vai ficar super feliz. Presente de aniversário dela hoje. Valeu? Beijo, galera!